Pois é, ó, agora a gente tá no Dutch Free Shop. Aí assim, ó, a gente achou que o povo daqui de Portugal não é assim, 100% simpático, não. Mas assim, tem umas vantagens, assim, por exemplo, esse Dutch Free Shop deles é sensacional. A gente não tinha passado aqui no desembarque, a gente foi direto pra Lisboa, enfim, não tivemos cabeça. E agora voltando, a gente tá achando que é muito superior do Galeão, olha a quantidade de lojas que tem aqui. Isso aqui do Dutch Free tem uma liga fantástica, muito boa mesmo. Então assim, passem, se vocês vierem para Portugal, passem no Dutch Free, façam compras. Os preços também não são tão convidativos assim, mas as opções de loja são grandes, assim, é bem interessante. E o Dutch Free é muito bonito, ó, tem essas plásticas aqui, ó, bem legal. Bravo, bravo. Bonjour, bonjour, classe. Merci beaucoup. Bye bye. Francês amigo, viu? E a minha pulseirinha do senegalês amigo. Entendeu?